Olha, já fala velho. Bem pesado. Primeiro. Primeiro. Pesado. Bem pesado. Mal, mal. Leboy. E. Que mais, mano? Mal, mal, Leboy, quem, tropinha? Bem pesadão. Ô, mano, o Hudson já dá vontade de rir só dele começar, mano. Tá de boa o áudio aí, família? Tá tranquilo? Isso, pronto. O Manel também, pode ser. Ah, a plataforma. Primeiro, não, mas a plataforma tá aqui em cima, galera. Pesado. Segundo, GB. Ó, oh, pesadinho também. Mas o GB é pinguim, então, né? Dá um desconto. E o terceiro. Whisky. É, olha lá o whisky. Não dá. Começar com quem pega, pensa, passa. É, já é, coisa boa. Vai na ordem que tu quiser, velho. Só fala assim, que você pensa. São o time de influenciadores é o 100% Ataque, Rádio Ataque, né? Que é o Petiz, o Capitão Marulho, quem mais que faz parte da VK, galera? Das meninas eu só conheço a Tati, mano. Tá aparecendo embaixo também. Então, mano, isso que é foda, velho. Não sei se dá merda. Não sei, não sei, não sei, não sei. Stick. É. A Isa. Essa aqui é a Isa. Essa aqui é a Isa. Ela chama Isa, essa aqui? Tá bom, tá bom. Eu pego o uísque. Uísque! Passo o GB. E passo. Pego... Caralho, você passa o bordão? O bordão chave? Ó! Oh, caralho, meu parceirinho! Dá merda? Ah, mano. E aí, galera, pode reagir ou não pode, mano? Tem a plataforma aqui mesmo, né? Mal massa, né, mano? Já é, vou confiar. Vou... Caralho, você tá muito engraçadinho, Maru. Você tá cheio de piadinha falar do meu gordinho. Só eu que posso falar dele. Mas vou passar bastante. Chega! Eu pego um mal mal. É, mal! Porra, mal mal! Isso é mal mal, amassa, porra! Respeita, caralho! Ó! Oh, Davi, nossa, chat, vocês são incríveis! Eu passo o whisky e penso no GB. Caralho, passou o whisky, mano. Todo mundo pensa no GB, né, mano? O GB tá meio. Tá parecendo. Ele até parece com o Gabriel Pensador. Pego o whisky. Ó, o whisky pegado. Passo o whisky, tá ligado? E penso, não. Polêmica! Desculpa. Vai. Não, eu pego, passo mal, penso no isso e pego o GB. Eita, GB apelão! Tá pegador, hein, GB? Tá amassando, meu parceiro! Também não gosta mas de gelo. Como é que eu gosto de gelo, Wilson nem fala, faz gelo? Então ela pega como é. Eu sou piadista, eu sou stand-up. Uma coisa? Não foi combinado, né? Mas você pegou quem? Whisky. Você pegou quem? Mal, mal. Pegou quem? Pegou. Ah, a gente nunca bebeu, amigas. Ah, cada um pegou um. Acho que foi combinado. Vai a outra, não conta a outra, não. Tá combinado. Minha câmera, vou colocar minha câmera embaixo então nesse react. Mas eu também não pegou whisky, Lu. Não pode colocar, galera. Só vou diminuir mesmo. Então vamos para mais três. Três lendas aqui, ó. Rafão, coisa linda. Rafão TV, né? Rafão TV, nada. Exato. Mob e um cara muito forte, alto, que o bigodinho dele... Charme. Rafa. Eita! Mas é você. Desse trio aí, né? E eu pego o Rafão, penso no Mob e passo o Carfa. O Carfa tem um bigodinho muito feio, mano. Ó, o Rafão é amassado, qualquer hora, ó. Senta a porra eu nele. Eu caso, pego o Carfa. Caralho, não é que não pode, mas eu não sei se dá merda, entendeu? Eu prefiro não arriscar. Ele tá meio apelão, ele, né, pai? Ela casa e faz tudo com ele. Ó que laranjada, tropinha. Hã? Eu tento mob e garoto. Rafa TV. Eu faço o Rafa TV. Coisa linda. Pega o Carfa pra ter. Eu pego o Carfa. Carfa, velho, tá, ó. Ó o Carfa, eu não conheço o Carfa, velho. Tropinha tá só pau. Pau. Pau, mano, ela tá bem pegador, essa bicho lenda. Eu passei, velho. Eu já tô até pensando. Até pensando em pegar ele. Ah, ela é namorada dele! Namorada dele!
Pera. Mano, não tô entendendo nada, velho. Esse cara que a menina falou que pega namorado dele. Ela namora ele. E a amiga foi e falou que pega. Namorado da Isa. É o quê? Pau. Coisa linda. Pega o carro, eu pego o carro. Capa, velho, tá ó. Ó o calor que pega, namorado. Ai, não tem condição. Ela não sabia? Ela não sabia, tropinho? Ela sabia? Ela era aranjada. Não sabia? Ela não sabia? Com caras que não sabia, mano. Mano, mas como que não sabia se elas são moram juntas? Ela é a Vitona? A Vitona? Galera, pera, me explica, mano. Elas moravam juntos antes? Juntos antes? Ou elas se juntaram pra gravar esse vídeo? Não entendi, mano. Como que uma não sabia, velho? Não tem condição, não, mano. Ela tá com caras que não sabia, mas sabia, né? Deixa eu ver. Vitona? Vitona? Ah, não tem condição. Né? Esse envolve passa no... Rafão. Coisa linda, não passa não. Cara, a mesma coisa. Rafão tá embaixo, Rafão. Pego o move. Penso no Rafa. E passo... O Rafa. Eu esqueci, essa, a Ruivinha é namorada do... O Capa, né? Isso aí, ó. Tudo bom. Foi pra não criar intriga. Foi pra não criar intriga, isso você viu, né? É, mano, o Capa e a mulher, esses dois é bem, né? Bem liberal, porque eu vou falar pra você. Tanto eu quanto a mulher pra fazer uma porra dessa aqui, eu acho que dá ruim, hein? Acho que nenhum dos dois ia gostar, viu, tropa? Eu não entendi até agora, tá tudo na boa. O Capa demorou. É zoeira, o que você que é? Isso? Aquele bigodinho sexy dele, velho. Aquele bigodinho até eu. Vai, amiga. Eu... Faço um hobby, penso. Oi, pegou o carro! Caralho, mano! Mano, é ruim, mano, olha lá, ó. Vai dar briga, ué! O Cafa, mas. O Cafa tá meio. O Cafa tá meio bonzinho nesse jogo, ele tá meio bom, tropa. Você pega aqui, você pega aqui. Protege a cabeça aí que o negócio vai ficar bravo. Que isso, velho? Eita. É a Vitona, duas Vitonas. Tá equilibrado, velho. Equilibrado. Ó, primeiro, esticão. Oxi. Esticão. Esticão. Segundo, esse é pesado, hein, cara? TTT, velho. Eita, TTT. Caraca, eu tô muito desatualizado do Free Fire, mano. É tudo a vivo, Kid. Terceiro. Tantantantan. Meu gatão ali. Ah, me colocaram na jogada. De gatão. Olha o Pets, mano. De gatão. Tá, é mal. Bora ver se o Pets é bom nesse jogo, hein? Ele tem cara que é bom, não. Aí eu é claro, é muito bom, hein? Essa parte é melhor. Olha, ó. Ticão. Petão. Não, mano. É uma situação meio estranha, tá ligado? Quando tá, tipo assim... Rolando a brincadeira do PPP, aquela coisa toda. E soltam o seu nome, sendo que você tá ali, tá ligado? Você fica meio assim, ó... Tetetezão. Eu penso o stick, eu pego o TTT e eu faço pés. Caralho, pés, tu tá sendo aí, ó. Mano, se falasse aqui eu já saía fora da sala. Cara, tá na sala, falou que passa. Passa, porra. Como é que pega uma desgraça? Olha que coisa feia. Ela já olha pro cara e fala, deixa, é a mesma coisa falar isso. Não, mano, aí fica meio sem graça. Dá um abraço aqui, dá um abraço aqui. Tô com dó de você, mano. Eu pensei que você era mais bonito, velho, mas... É pra ele não ficar chateado. Tem, velho. Vamos ver a próxima. Vamos ver se tem chance. Vai. Próxima. Pim, colocou. Oxi! Outra vez, eu tô pensando aqui. Que é essa, mano? Esqueci. Ah, do... Então... Caramba! Pega água, mano. Acorda a menina, tá tudo lindo. Eita! Quebrou. Caiu o chifre. Nossa, já, daqui já vai ser demitida. Já, mano. Você ia pra proteger meu chifre, mano. Vamos deixar crescer, tá ligado? Também tem um chifre baixinho. Eita. Tá, vai, eu pego... O chique. Oi, chique. No pets. Pets e faço o TT. Tá
Caralho, olha o Stick, tá amassando o Stick, mano. Bota o Stick aí pra nós ver essa lenda linda. O Stick meteu o pé. Esse menino bonito. Na hora que eu tô no nome dele, é o bicho correu. Ele limpa esse chifre teu. Não, mas eu também faria o que eu Caralho. Eu passo o Stick, pego o TTT e penso. Caralho, o TTT amassou. Fui derrotado. Pets, se eu fosse você, meu parceiro, sinceramente, eu não deixava botar meu nome nessa desgraça. Atenção, ninguém pegou meu parceiro, mano. Será que a outra vai pegar? Será? Eu não deixava pôr meu nome, já falava logo, ainda, meu, mano. Pegou. Se eu for aparecer nesse vídeo, não é pra colocar meu nome. Só derrota. Quer zoar desse jeito? Eu tô até com agora você, chegou a vez da nossa lindinha Loli. Bora, bora, bora. Tá, eu faço o TTT. Penso no Stick. Oh, boa, Pets! Boa! Pets, você é o mais lindo do mundo! Isso não dá! Ó! Tá sentando a desgraça! Que isso, velho? Mano, o Hudson fala palavrão demais, mano! Ih, mano, né? Nem meia-noite eu tô reagindo a Hudson falar palavrão pra porra aqui, velho. Falei palavrão também. Tem que pedir pra galera. Muito obrigado. Pets, mano. Galerinha, ó. Deixa o like, mano. Deixa o like. Esse petão merece o like, na moral, mano. Hashtag Zicalho Pets. Quem quiser aí, mano, mandar cartinha de amor pra ele, ou mandar beijo, ou quiser, segue ele aí, ó. Marulho acha que ninguém sabe que ele e o Pets transa os dois. Ele acha que ninguém que sabe. Que isso, mano? Faz... Pula isso aqui, velho. Ô, mano, o Hudson não dá, não. Aceitou, né? Melhor do que nada. É, melhor do que nada. Eu tenho vergonha, né? O cara tá aqui na frente. Eu sou cara de pau. Eu pegaria o Pets, mano. Olha, a gente dá um foco. Dá um foco. Clã, olha o coisa. Ele é máximo. Vai pra lá, vai pra lá. Esses dois. Esses dois brincam de fazer neném. Pô, velho, para com isso, cara. Pera aí que eu perdi alguma coisa aqui. Três lendas. Baki, Playhard e Hudson Amorim. Esse povo... Isso é bem louco. É, colocou o nome da lenda aí. Ô, mano. Presta atenção. E aí, chat? Comenta aí, chat. PPP, Baki, Playhard e Hudson. E aí, deixa eu ver. Mano, meu celular começa a apitar, eu já fico preocupado achando que... Que é alguma merda que aconteceu na live, mano. Ele me põe contra o Playhard... Contra o Baki da Loud. Não tem como trocar nunca. Não tem demolição. Ai, não tem demolição não, meu trabalho. Não. Eu vou pular isso aqui. Quanto puta dois caras da Loud, mano. Mano, muito bom, velho. Playhard, dono da Loud, né? Milhões pra mais na conta. Da casa, né? Várias mansão de pro play, de stream. Aqui. NFA. Fudeu. Laranjada, minha tropinha. Me botaram na laranjada aqui. Ah, não tem condição, não. Posso pular isso aqui? Não posso pular? Vocês deixam pular aí? Posso? Quem concorda aí? Deixa eu pular, eu não quero ver isso. Isso que vai ser um massacre, hein, rapaz? Ah, não tem condição. Ô, mas deixa eu ver com isso aqui. Não tem nenhum IFA, minha tropinha. Ah, não, não posso não? Ai, mano, garganta até. Ai, mas não tem condição. Eu não tenho condição. Todo mundo vai pegar o Playhard, mano, quase certeza. Você é oprimido aqui. Covardia, Playhard, mano. Não, covardia, boa! Até que vi alguém com o Playhard. Não tá, bota o Playhard contra. Mano, tinha que botar, olha só. Eu vou. Pera aí que eu vou soltar. Deixa eu botar o Playhard contra. Olha só, Playhard contra Cristiano Ronaldo, né, minha tropinha? E contra Leonardo DiCaprio, né? Que aí seria um incompatível. Ou então Brad Pitt. Mas, porra, ai, me fode, não. Não dá.
Eu pego o Play Line, eu tenho o Spark, eu passo o Woods. Passou eu já. Ah, isso aí é da Loud, isso aí. A Loud que tá. Mano, a Loud tá influenciando, tá influenciando. Depois eu tenho o Carvalho, né? Então eu pego o Spark, passo o Play Hard e passo pro Woods. Ó, oh, dei uma ganhada do Play Hard aqui. Play Hard assim não vai trocar, tá vendo? 7 NFA vale mais do que, né? Play Hard bonitão, gostosão. Ó. Oh. Tropa. Aí o menino já quer assistir, agora ele já quer assistir, ele tava querendo pular. Já dá? Troquei um pouco aqui. Tomei termo ali. Essa é a pessoa do futuro, hein? Essa é a pessoa do futuro. Você entendeu essa, né? Ela falou, bro, se eu pegar daqui e pegar daqui, eles são casados, né, mano? Vou pegar quem tá solteiro aqui, vai se cola, né, Via? Fica ligeiro. Não, fica ligeiro, ó. Tá aqui, ó. Fica ligeiro aí. É. Dá mole, é você vê. Dá mole, você vê. Eu pego. Aê! É o Hudson, porra! Essa lenda troca! Vocês, mano! Não troca nunca! Eu sou o melhor! Eu! Aí, como é que o menino fica? O melhor do joguinho! O melhor do joguinho, minha tropa! O melhor! Ah! Porra, aqui, ó, essa lenda bonita! Eu sou muito gostoso! Ô, mano, esse cara. Porra de dinheiro e 7 NFA e beleza, rapaz. O negócio é ser insano, porra. É, é o melhor do mundo. O Play Hard. Boa, passa o Play Hard. Play Hard, você não troca nenhuma coisa. Não dá. Ele? Ah, qual foi? No parque. Troca nunca, troca. Eu tô no meio termo, presta atenção. É, passaram você empatado, uma, pensaram, né, na outra e tá pegaram você na outra, aqui, né? É o Play Hard, porque vamos fazer as contas, né? Play Hard foi passado duas vezes aí, né, mano? Fui pego uma vez, pensado um e passado outra, certo? O Baque foi pego uma vez, pensado duas vezes. O Play Hard foi passado duas vezes e pego uma vez. E a bota, tô trocando, hein? Trocando. Eu acho que o PH que tá perdendo aí aqui até agora, né? Aí, agora eu perdi agora. Vou passar duas vezes. Mais foi comemorar aqui. Demais, rodou. Agora é mesmo. Isso aqui tá fácil, velho. Primeiro. PH é casado. Segundo, é o gato. Terceiro, meu problema. É, o gato se fudeu nesse trio aqui, mano. Mano. Meu já tava. Mano, se o meu já tava ruim, é o gato se fudeu agora. Se fudeu. Não, ele se fudeu. Lá vem, e aí, chat? É. Se... Tomou no cu. Nobru, o mais hypado do cenário. Né? Coringa, o mais bonito do cenário. Ele, a lenda. Né? Um pouco fraco de beleza, né, minha tropa? E nem é tão hypado assim mais, aí fudeu. Pelo menos tem dinheiro, né? Mas sei lá, mano. Eu pego o gato. Caralho, é o gato, mano! É o gato! Você tá trocando, é o gato! É o gato! Oh, é bicho insano da desgraça, mano! Passa o Coringa. Aí tem que passou o Coringa. Rodei. Não, mano. Rodei, família. Tá o Coringa. Aí agora tá enlouquecendo. Que nem é com a gente normal, não. Essa mulher do Cafa, ela, sei lá, ela tá meia... Não sei, mano, não sei. Tá meia louca, ela tá louca. Beleza, pegar o El Gato, até tudo bem. Agora, passar o Coringa... loucura, né, minha tropa? Não dá. Isso é lenda. Caramba, mano. Nem eu passava pro Coringa, cara. Eu comi o Coringa. Eu comi. Que isso, parceiro? Pula aqui, parceiro. A barriga dele de tanquinho? Não vi. Claramente, mas não vi. Eita, caiu. Eita, velho. Eu acho que o barriga pega todos, velho. Faz tempo. Na broderagem, velho. Ah, eu pego o El Gato, eu peso... Ah, El Gato tá trocando muito, mano. Olha, o El Gato tá amassando. E, Marulho? O gato tá amassando, é o gato? É bom, é o gato? Pô, é meu patrão. Respeita meu patrão, seus otários. Respeita. Essa é lenda. Agora há pouco ele já começa. O Hudson, mano, eu já percebi que antes de começar o PPP, ele já se arma, tá ligado, família? Ele já deixa aqui, ó, a preparação, porque ele acha que ele já sabe o que vai acontecer. Aí na hora que acontece, ele já começa a virar o jogo. No começo ali, ele já tava no pô, gato, assim. Tá o gato doido, faz... Coringa e passa o Nobru. Passou o Nobru, velho. Amassa, é meu patrão. Sim. Também.
Não, eu peguei. Que, peguei gato. Que loucura! Laranjado. Ô gato, você tá fazendo sucesso em dois. Tá amassando, meu parceiro. Vocês perceberam? Ih, vai pega. Ficou até vai, vermelha. Vai pegar a Ave Maria. Eu passo o Coringa, pego o Nobru. E penso no meu gato. E penso no meu gato. Oh, mano, eu nunca vi o Coringa entrar no trio. Eu rodei nessa perder. Aí, família. O Coringa tá. Olha isso. Tô meio oprimido. O Coringa? Eu não sei o que tá acontecendo com o meu amigo Coringa. O que tá acontecendo, mano? Ei, tá uma loucura aqui, mano. A loucura começou quando alguém me pegou no trio contra o Bach e contra o Playhard. A loucura começou ali. Já era, família. Mas agora já tá muito, né? Sei lá, o Coringa sendo passado por todo mundo? Não. Meu laranjada, mano. Ah, ficou vermelha, senti uma sinceridade. Não, mas eu não vou ser hipócrita. É. Eu pegaria o Coringa. Pensaria no Nobru, porque é coisa mais fofinha. E passo ao gato. Porque eu não ia aguentar se alguém. Eu acho no meu ouvido de noite, vamos dormir pra Júlia. Caralho, o gato foi farpado, meu parceiro, agora. Porra, beleza. Três, ele amassou ali, mano. Né, mano? É, fichete. Mas tá bom. Mas aí no final é. Olha lá. Não, sai perdendo, sai perdendo. Pau, pau, pau. E ele grita no seu ouvido, Platininha. Não tem condição, não. Ela tá realmente, ela tá certa. É, parceiro. É. Ih, rapaz. Ô, meu mano, imagina. Já. Ah, meu parceiro. Foi mal, é gato? Acabei de crer. Ixi, mano, ele vai falar alguma vez. Mano. Vocês não sabem o que eu descobri. Eu não tô vendo nada, eu tô cego. Deixa eu pôr meu óculos de novo. Entendi o porquê que o meu parceiro aqui, Coringa, tá sendo passado, minha tropa. Essa menina não tem medo do perigo, ela. Ela não tem medo do perigo. Porque se fala que pega o Coringa, o Stainacto vai em peso insano, tá ligado? O Stainacto vai doido. Essa é linda. Não tem medo do perigo, não. Não tem medo do perigo, não. Não. Tá, fica doido. As outras, né? Deu uma saidinha ali por causa disso. Boa, boa, entendi agora, mano, por quê. É porque você não tá. Ô, Coringa, sinto muito, meu parceiro, mas você não tá trocando. É, o povo tá com medo da, né? Do clube. Muito querido, mas. Na avaliação, ou elas são bem distintas, ou elas estão combinando. Porque cada um, duas pega gato, um pega no Bruno, um pega gato. Pode ver, todas as crianças passaram aqui, cada um pegou uma. Não teve aquele cara que não. Cala a boca, rodei, tá certo família. Isso aqui, produção. Lá vem. Lá vem. Não, tá errado. O que que eu tentei? Não, não, foi eu não. Não vai ter de fazer isso não, mano. Quando eu tô muito perguntando, eu vou levar fora aqui, não quero fazer um bicho aqui, não, velho. Quando fala assim, é que já veio pra mim, já vem a polêmica. Vai vir uma boa, é boa, essa daqui é boa. Uma Dani, um Babi e uma Noob. Pega as três, velho, pega as três. Caralho, meu irmão. Botaram as mulheres, mano. Vai, bro. O tempo passou e eu sou tricalado. Olha essa lenda cantando. Olha a lenda cantando. Andei a dizer que estava apaixonada. Fiquei sem voz. É porque não tem como não cantar a moça do Bia. Não tem como. Eita, tropinha. Pensa na Madani e passa pra mim. Olha, jogou na canela. Penso na nossa, barulho só na canela. Eu pego a Babi. Eu penso na Essa menina é violenta, ela? Como assim, minha parceira? Amassou todo mundo? Ah, não tem condição, não, mano. É louco. Isso. Amassou, ela amassa muito, não dá. Ah, cavalo! Aqui é uma lenda. Aqui é uma lenda. Top! Não pode. Mano, eu só quero recapitular aqui que eu tô puto, tá? Eu tô putaço que me colocou contra o Playhard e contra o Bach, tá? Vou deixar aqui, né? Meu depoimento desse PPP. Alguém, por favor, presta atenção. Se for pra me colocar num PPP contra, né? Esse pessoal aí, por favor, me tire.
Ô, galera, eu também quero fazer uma apelação aqui, mano. Esses PPP, velho. Não me coloca não, velho, que eu saio oprimido desses PPP, mano. Me bota contra dois caras mais ou menos aí que dá pra trocar, né, minha tropa? Agora me põe pelo contra o Perhard e contra o Bach, não. Entendeu? Não, família, não, não, mano. Tá foda, parceiro. Todos entendidos? Se for bom, não põe. Não. E mesmo assim ainda deu uma trocadinha ainda, tá? Deu uma trocadinha ainda, né? Não fui 100% oprimido. O caso dela é autoriza. Não, ó, o chão é meu do pet. O que você acha? Autoriza? Ela pega as três? Você autoriza isso aqui? Você autoriza elas pegarem a dupla? Uma coisa assim pra você. Olha o que você vai responder. Pensa direito. Essa receita de dia não. Isso aí pode. Ó, pensa direito. Se ela não vai aceitar, Fih, vamos mais três, querida. Vamos comer. Ele quer fazer furdunço, vamos nós três, se a Anuba aceitar, vamos nós três. Ô, que lara, se eu fosse o Anuba, eu mandava matar. Nossa, brincadeira, mano, quer surubar. Mano, chegou em casa, apanhou, tá? Apanhou, fala, irmão. Fala que é gay ainda, que é viado, um miserável desse aí, ó. Fala que é viado, apanhou, quer amassar. Quando chegou em casa, galera. E é isso aí. Ah, tem condição, quem não. Quem você pegaria desse pessoal aqui? Deixa nos comentários, deixa o like, não esquece de se inscrever no canal, hein? Apanhou insano.